Olá pessoal, estamos aí galera, para dizer a todos vocês mais uma vez bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, estamos aqui com esta lavadora praticamente nova. Uma lavadora bonita, não ocupa muito espaço, ela não é uma lavadora muito grande, muito espaçosa, mas ela acomoda uma boa quantidade de roupa, porque ela trabalha com a capacidade de 8 kg de roupa seca. 8 kg de roupa seca é uma boa quantidade de roupa. E aqui eu quero mostrar para vocês, o pessoal aí está perguntando via WhatsApp, como fazer para tirar o agitador dessa máquina, tirar o batedor. Para mim é uma coisa simples e comum, porque trabalho muitos anos com isso. Mas para as pessoas aí, para dona de casa, para empregada, para alguém aí, para o dono de casa, não se torna muito fácil. Para o técnico é fácil, mas para quem não é técnico, que não conhece muito bem disso, é uma coisa um pouquinho complicada. Dá para ver aí, ela é uma LT08, tá? LT08 Electrolux, certo pessoal? É uma LT08, tá? E aqui, vocês podem ver o número de série dela certinho. A máquina ainda é nova, bem conservada. E eu quero mostrar para vocês aqui que não há muita dificuldade quando se trata de sacar o agitador. As pessoas aí estão queixando, reclamando, dizendo que caiu objeto embaixo do batedor porque houve um barulho esquisito e sabe que tem alguma coisa embaixo do batedor, não sabe se é uma moeda ou o que é. Gente, eu vou dizer para vocês, não é muito fácil entrar uma moeda embaixo desse agitador. Por quê? Não, deixa eu ver se eu tenho, eu não estou com moeda no bolso aqui, mas eu poderia pegar. Mas eu quero dizer para vocês aqui, mostrar aqui, ó. Uma moeda geralmente ela cai e fica em pé na viradinha aqui, ó. Tá? Ela entra aqui, mas entra em pé. Dificilmente ela consiga virar por baixo, a não ser que o batedor esteja com alguma folga, algum desgaste, algum quebradinho. Olha aqui, ó. Então eu quero mostrar para vocês que não é difícil para vocês tirar esse agitador para poder ver o que tem embaixo. Primeiro, você levanta esse filtro, tá? Muita gente nem sabe que esse filtro dá para limpar. Apesar que hoje na internet está fácil, tem tudo na internet, né? E lá dentro, bem lá no fundo, olha lá, você consegue enxergar um parafuso. E eu vou dizer para vocês que tirando aquele parafuso lá, tudo se torna fácil, tá? Você vai usar uma chave de 10 milímetros. Você vai ter um problema. Por quê? Dificilmente uma chave alcança lá embaixo, certo? Dificilmente uma chave descer até lá embaixo, porque as chaves são curtas, não consegue alcançar lá no fundo disso aí com uma chave normal. Então nesses casos, o que você precisa é uma chave adaptada, certo? Precisa uma chave adaptada. Como adaptada? Você precisa pegar uma chave, se você quiser, você pode pegar uma chave L, que em alguns lugares, ou em muitos lugares no Brasil, chamam de chave de biela. Vou mostrar uma aqui para vocês. Eu chamo de chave L, mas muita gente chama isso aqui de chave de biela. Então você pega uma chave dessa aqui, pessoal, você pode cortar aqui, ó, atora ela com a serrinha ou com a maquita, corta aqui e solda um ferro nela, deixando ela bem comprida, com 60 centímetros mais ou menos. Aí pega outro ferrinho e solda na ponta dele fazendo um T, entendeu? Aí vai ser essa chave aqui comprida com um T. Um pedaço vem para cá e outro vai para lá. Fica um T assim, ó. Tá? Fácil para segurar. Tá? Faz com 60 centímetros, você consegue tirar o parafuso de qualquer máquina. Mas escolha uma chave de biela de medida certa para pegar o parafuso. No caso dessas máquinas é 10, mas tem máquinas que o parafuso é 13. Então muda um pouco a conversa aí. Então tem que saber o parafuso certo e a medida certa. Só para vocês terem uma ideia, pessoal, eu que uso muitas ferramentas, muitas chaves, eu já fiz essa aqui, ó. Essa aqui é uma chave maior, então tanto é que ela tem até o suporte maior para a gente segurar, é um T. Olha aqui o formato de um T, soldado com solda, pode ser solda a oxigênio ou solda elétrica.
Este ferro atravessado é um pedacinho de uma barrinha daquelas hastes de máquina Brastemp antiga, tá pessoal? Daquela que pesava 150 kg quase a máquina. Essa outra barra aqui, ó, é também uma barrinha inteira, tanto que ela tem um chapéuzinho aí, ó, bem no T. É uma barrinha inteira daquele tirante da máquina Brastemp antiga. E aqui na ponta, pode ver que é mais grosso, é uma chave 19. Uma chave daquela de biela que eu falei, 19 milímetros, tá pessoal? É para uma porca grande, uma porca 19, olha aí, ó, tá? Isso aqui é grande. Se você precisar tirar um parafuso 19 de uma roda de carro, ou lá dentro da caixa de câmbio do carro, em volta da caixa de câmbio, soltar uma caixa de câmbio de carro, os parafusos são 19. Então essa chave aqui é excelente, porque de lá de fora do carro a gente tira o pneu e alcança ela lá, ó, com esse comprimento. Então fica fácil trabalhar, certo? Melhor que manobrar uma chave dessa aqui embaixo do carro, que é difícil, não é? Tudo bem, isso é para uma outra arte, mas só mostrando para vocês que é simples, não é difícil fazer. Essa aqui também é criação minha, simples demais, olha aqui, ó. Esse T podia ser um pouquinho maior, mas não precisa também, assim tá ótimo. E aqui, ó, esta haste tem mais ou menos 60 centímetros, tá? E na ponta aqui tem uma daquelas chaves de 10 milímetros, chave de biela, que falam, né? Chave de biela. 10 milímetros. Deixa eu só mostrar para vocês aqui como fazer essa arte. Que chave eu usei? Por que veio essas tentativas e essas mudanças? Olha aqui, a gente pega uma chave dessa aqui e coloca lá dentro, não chega nem perto. Aí sabe o que eu fiz uma vez? Eu peguei uma chave dessa aqui, galera, e esquentei. Meti uma maçarico aqui, esquentei, coloquei em cima de um ferro e fui batendo com a marreta aqui, deixei ela reta, direita. Direitinho, igual aqui, sem SL, sem a curva, não tinha curva. Aí eu colocava ela lá dentro e com uma chave Allen 10, enfiava aqui, ó, nessa ponta. Então ela praticamente chegava lá, algumas até chegavam, mas dependendo da máquina não chegava. Aí eu criei essa ideia, cortei uma chave dessas aqui, tipo essa, cortei uma chave tipo essa aqui e fiz essa coisa aqui. Porque na realidade a gente precisa de ferramenta adequada. Essa aqui é 10 milímetros, olha aqui. Agora, como é que você vai tirar isso aqui? Olha a altura que dá. O parafuso está mais ou menos nessa altura. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, o parafuso está mais ou menos nessa altura. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Ó. Deixa eu mostrar, ver se eu consigo fazer aqui. Ó, daqui até aqui vai alcançar o parafuso. Agora dá uma olhada. Se eu colocar essa chave, vai ficar faltando tudo aquilo. Se eu pegar uma chave Allen para colocar lá, ainda não vai dar Allen, vai vir só até aqui assim. Tá? Ainda vai faltar uns 7, 8 centímetros. Então aí a gente fez isso. Agora sim, a gente faz isso aqui, ó. Com a chave boa. Tá? Olha aqui. Faz isso aqui, ó. Com força e o parafuso já solta. Só fazer rápido. Porque se você fazer devagar, o agitador vai rodar. Então você faz de soquinho assim, ó. Pega assim, ó, de vereda. A não ser que você esteja com as duas mãos livres, não tá igual eu, né? Eu tô gravando, então daí não consigo. Eu tô gravando, né? Se você não estiver gravando, você consegue fazer isso aqui de boa. Tá? Porque daí você está com as duas mãos disponível. Com uma mão segura o agitador e com a outra. Mas eu tô gravando com uma mão aqui, né? O celular tá numa mão para gravar. A gente ainda é do tempo que grava com celular, pessoal. A gente não tem câmera. A gente não conseguiu comprar uma câmera boa ainda. Você sabe que uma câmera boa para gravar, pessoal, não é fácil, não. Uma câmera boa vai custar quase 4 mil reais. Quase 4 mil. Ó, eu acho que por 2.400 eu já compraria uma câmera boa. Mas eu não tenho câmera boa nem para gravar no meu canal de viagens ainda, que é o canal Minha Casa é a Estrada. Ah, inclusive se você não conhece ainda o canal Minha Casa é a Estrada, pesquisa no YouTube aí, veja o meu novo canal e meu novo trabalho, né? Que a gente viaja pelo mundo. Agora vai com uma van, se Deus quiser. Tava de Kombi Dorinha, né? E agora a gente vai viajar de van, se Deus quiser. Estamos fazendo a van, preparando a van por dentro, fazendo a casa dela, né? Aqui vai ser a nossa casa. Vamos morar na van. Eu e minha esposa vamos morar na van, viajar pelo mundo de van. Então, se Deus quiser, vai dar certo. Então, pesquisa aí. Minha Casa é a Estrada. E se inscreva. Seja mais um inscrito no canal Minha Casa em Estrada. Eu vou ficar feliz demais por vocês. Beleza, galera? Agora eu vou colocar aqui o meu celular, que está gravando, né? Num suporte aqui, pessoal. Para que eu possa mostrar o vídeo inteiro para vocês. Senão eu vou ter que parar
É difícil, né? Com uma mão só aqui não é fácil. Agora eu tenho um suportezinho aqui. Pelo menos esse suportezinho eu tenho. Ele é baratinho, custa R$25. Então esse eu consegui comprar. Mas aquela outra coisinha lá que eu falei pra vocês, a câmera mais barata que eu achei aí, boa, né? Mais barata, boa, não câmera ruim. Tá? É câmera boa. 2.400, é uma Hero 6, parece que é o Hero 7. Hero 6 acho que é. É uma GoPro Hero 6. Quem sabe vocês têm um me vender meio em conta aí? GoPro Hero 6, mas gente, eu quero coisa verdadeira. De mentira eu não tô cheio, eu quero coisa boa, não quero uma câmera ruim. Por isso que eu não tenho uma câmera boa ainda, eu tô gravando no celular, mas pelo menos esse é bonzinho, né? Aí beleza, então conheça aí o canal Minha Casa é a Estrada. Agora vou meter a mão lá dentro, né galera? E vou tirar esse coisa que eu prometi pra vocês que eu vou mostrar. Vamos ver se sai fácil, né? Tirar o parafuso já tirei. Olha aqui. Olha que delícia de tirar, gente. Essa máquina é boa de mexer pra caramba. Olha aí. Olha aí, galera. Que fácil, que fácil, que fácil. Pra vocês é fácil também. Olha aí, meus amigos. Olha a sujeira que tem lá dentro, pessoal. Olha a sujeira daquilo. Misericórdia. Olha como é que tá. Sujo, né? Tá muito sujo. Tudo bem? Mas agora eu não queria lavar ela. Eu só queria mostrar para vocês como tirar. Como preparar essa arte. Fazer a chave e tirar esse negócio aí de dentro. Agora sim. Se tiver uma moeda aí dentro. Se tiver uma correntinha. Vamos olhar embaixo primeiro aqui? Tá legal, né? Tá tudo bem. Não tá limpo, né? Mas tá bom, né? A máquina é nova praticamente. Agora deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Dá uma olhada aí. Olha só. Vamos dar uma... Então aqui, amigos, se tiver uma moeda aí dentro, vocês vão ter visibilidade total, certo? Se tiver uma correntinha, um prendedor de cabelo, um grampo de cabelo, um pedacinho de grampo de roupa, qualquer coisa que cai aqui, que é prendedor de roupa, aquele arquinho de sutiã, se cair aqui dentro, você tirando o agitador, você tem visibilidade total, certo? Agora, quanto na bomba, se cair alguma coisa e descer para a bomba, gente, é um pouco mais complicado, que eu vou mostrar no próximo vídeo. Porque se alguma coisa cair por esses pequenos furos aqui e parar embaixo aí, só vai dar um problema grande se caso for um prego, tá? Se for um prego, vai estourar o cesto, vai danificar tudo sua máquina, vai acabar, entendeu? Aí vai estourar o tanque de água, vai cair toda a água para baixo. Tá? Se entrar um prego, o prego tem capacidade de passar por ali, gente, tem mesmo, tá? Passa e atravessa lá embaixo e estoura tudo. Isso eu vou mostrar no próximo vídeo, beleza? Deixe seu like, um abraço aí, e eu fico feliz por vocês, e agradeço muito vocês aí que estão acompanhando o canal. E nessa máquina, galera, eu consigo fazer aulas e aulas para vocês, tá? Talvez você não encontrou exatamente o problema nesse vídeo, a solução para o teu problema. Mas uma coisa eu vou dizer para vocês. Em uma máquina, eu faço dezenas de vídeos para vocês entenderem o que é, como é. Eu mostro passo a passo cada etapa, certo? Então vai para os meus canais aí. Canal Cursos Grátis, canal Artes Máquinas, canal Detector Máquinas, é Artes Detector Máquinas, tá? E conheça aí o nosso novo canal, Minha Casa é a Estrada, beleza? Então eu vou vídeo por vídeo, etapa por etapa, partes por partes. Não posso ensinar vocês a consertar uma máquina inteira, toda ela, em um único vídeo. Mas em cada máquina eu posso fazer vários vídeos, porque todos os detalhes eu conheço. Passo a passo eu conheço, peça por peça, fio por fio, cor por cor. Então, pessoal, eu posso ensinar vocês em uma máquina um monte de coisa. Então no próximo vídeo estarei ensinando outra parte, que seria como tirar o cesto da máquina, como fazer limpeza embaixo do cesto, como tirar esse tanque fora, como liberar esse espaço, arrancar o agitador, tirar o tanque. Agora nós vamos para o próximo vídeo, como sacar o cesto dessa máquina, como tirar, tá ok? Vou mostrar já já e vocês vão ver. Só que esse próximo vídeo vocês vão ver no canal Artes Máquinas, tá ok? Muito obrigado e até o próximo. Tchau.